Atacadão, dia 2 de julho. Agora 14h30. Saindo daqui agora, galera. Tá batendo os pneus aqui. Dando uma observada como que tá aqui o espaço de manobrar o carro. Tá bem de boa. Conferir esses porta-malas se tá tudo fechado, porque os próprios passageiros tem hora que eles abrem o porta-mala, né? E nem sempre eles fecham corretamente. Já aconteceu de porta-mala abrir comigo. Por sorte eu nunca perdi nenhuma compra. Tem que fazer essa conferência aqui. O último a fechar tem que ser o motora. Ai, Deus. Tá bem de boa, muito espaço aqui hoje, ó. Vai dar pra manobrar tranquilo, tá vendo? Tem espaço sobrando.
no carro. Barulho louco é esse? Barulho feio. Aí vai. Como se fosse um freio motor ativado. Vou tirar esse calcinho da pista só.